Olá, salve, salve! Mais um Estação Cultura começando direto dos estúdios da TVE para a tua TV, computador ou dispositivo móvel. No programa desta terça-feira, vamos conversar com o Marcos Melo sobre a mostra A Retomada do Cinema Gaúcho, que inicia hoje na Cinemateca Capitólio. Temos ainda um bate-papo com a Manuela Falcão, diretora do espetáculo musical infanto-juvenil As Princesas e o Príncipe Encantado, que estreia nesta quinta-feira aqui em Porto Alegre. E a música do Estação Cultura de hoje fica por conta do Neto Fagundes, que marca os 40 anos de carreira com um show no sábado lá no Teatro São Pedro. E é com ele que nós começamos o programa. Chega o Neto. Das roupas velhas do pai, queria que a mãe fizesse uma mala de garupa, uma bombacha e me desse. Queria boina e alpargatas e um cachorro companheiro pra me ajudar a botar as vacas no meu petiço sogueiro. Hei de ter uma tabuada e o meu livro queres ler. Vou aprender fazer contas e algum bilhete escrever pra que a filha do seu Bento saiba que ela é o meu bem querer. E se não for por escrito, eu não me animo a dizer. Quero gaita de oito baixos pra ver o ronco que sai. Botas feitio do alegrete e esporas do ibirocai. Lenço vermelho e guaiaca compradas lá no Uruguai, pra que digam quando eu passe, saiu igualzito ao pai. E se Deus não achar muito tanta coisa que eu pedi, não deixe que eu me separe desse rancho onde nasci, nem me desperte tão cedo do meu sonho de guri, e de lambuja permita que eu nunca saia daqui. Daqui a pouquinho tem mais música com Neto Fagundes. A gente fala sobre esse show comemorando esses 40 anos de produção musical. Um panorama do que foi produzido no estado entre 1991 e 1998 pode ser conferido a partir de hoje na mostra A Retomada do Cinema Gaúcho, que acontece na Cinemateca Capitólio. O Marcos Melo é programador da Cinemateca e está aqui nos estúdios da TVE para falar um pouco sobre esse resgate cinematográfico de um período importante, porque esses filmes foram filmes de resistência, de guerrilha, né? De acordo com aquele período que não foi nada fácil, né, Marcos? Tudo bem? Exatamente. No momento em que o cinema brasileiro também novamente está sob ataque, né? A gente está aí com, nos últimos anos, vivendo uma situação muito difícil para o cinema brasileiro. Lá no começo dos anos 90, a gente já viveu isso, né? O Brasil é um país de histórias que se repetem, né? Tragédias que se repetem. Como a gente lembra, né? com o governo do Fernando Collor, acabou a Embrafilme, acabou a Fundação do Cinema Brasileiro e todas as formas de financiamento de cinema, e a produção paralisou, né? Simplesmente se parou de filmar no Brasil, né, durante um período, mas aqui no Rio Grande do Sul, ali no início dos anos 90, já começou um movimento de resistência e de tentativa, né, de voltar a filmar, né? E é justamente esse período, né, que foi um período duro, né, mas que coisas bacanas foram feitas, que a gente está resgatando através dessa programação, né? Então, a gente está exibindo, são 7 filmes, né? Foi um período de produção muito pequena, né? É bom lembrar disso. 7 filmes, sendo 4 longas, 2 médias e 1 curta-metragem. E desses longas, uma coisa curiosa, desses 4 longas, 2 são longas episódicos, né? Ou seja, era
tão difícil produzir que mesmo os longas-metragens eram reuniões de filmes mais curtos. Né? E às vezes de produções de vários produtores, ou seja, pega 3, 4 diretores, exatamente, cada um produz, né, o seu episódio e coloca no lugar. O caso do Felicidade é, que é um filme, né, produzido pela Casa de Cinema de Porto Alegre, são 4 episódios, né, um dirigido pelo Jorge Furtado, outro pelo José Pedro Goulart e 2 outros episódios dirigidos por cineastas de São Paulo, né? O Cecílio Neto e o Zé Roberto Toreiro. Então, era a forma que havia naquele momento, né, de viabilizar os filmes, né, de uma forma meio cooperativada, sem financiamento, né? Ou, por exemplo, o filme O Ventre Livre, que é um média-metragem da Ana Luísa Azevedo, ele foi financiado pela Fundação MacArthur, né? Que é teve financiamento estrangeiro, porque realmente a fonte aqui no Brasil de apoio à cultura naquele momento para a área do audiovisual secou completamente, né? Além de uma mostra para que as pessoas possam ver os filmes desse recorte histórico, também vai ter um momento de debate, de conversa, né? São 2 momentos, isso? Exatamente. Hoje, né, que a mostra começa, a gente já tem uma sessão comentada com o Gilberto Perin, que dirigiu um curta em 91 chamado Au Revoir Shirley, né? E depois uma conversa com o Otto Guerra, né, também junto, que vai exibir o curta do Perin, e o longa do Otto, Rock Hudson, Os Cowboys Gays, né, que é um longa de 94. E no domingo a gente tem outro debate, né, aí com a Ana Luísa Azevedo, que vai estar debatendo O Ventre Livre na sessão Amica, que é uma sessão que é programada pela Associação de Amigos e Amigas da Cinemateca Capitólio. E eu acho que vai ser um debate muito bacana, né, porque o filme da Ana fala sobre aborto, né, sobre direito das mulheres em relação às questões envolvendo maternidade, num momento, né, de neoconservadorismo, em que mesmo agora, né, os Estados Unidos estão tentando reverter, né, a lei do aborto. E, então, é um tema sempre muito presente aí, que eu acho que vai ser um debate bem bacana no domingo. Sem falar, né, Domingos, que são filmes que há muito tempo não são exibidos em tela grande, em sala de cinema, né? Como Lua de Outubro, Anaí de las Misiones, que são 2 filmes de 97, né? E esse é o papel da Cinemateca, né? É guardar os filmes gaúchos, né, preservar esses filmes, para que eles possam continuar sendo exibidos, né, para as novas gerações. Que às vezes não conhecem nem direito uma sala de cinema, né? Exatamente. Falando em recorte temático, é difícil, não tem como agrupar esses filmes, né, porque essas temáticas, apesar da questão dos recursos, tá ali, tu deixa os filmes agrupados mais por questão temporal, mas temáticas elas foram as mais diversas possíveis dentro desse período. Né? Foram, mas a gente tem algumas tendências que são muito fortes aqui no Rio Grande do Sul, né? Por exemplo, a gente tem a animação, né, que é o caso do Otto Guerra, que é um cara que tem uma longuíssima trajetória, né? Formou uma geração toda de animadores que vieram depois dele, né? Então, a gente tem essa força importante da animação. Não podemos esquecer, né, que o Otto Guerra é o nosso representante hoje na Academia de Artes e Ciências de Hollywood. É um dos votantes do Oscar, que é uma coisa que ele construiu ao longo de uma longa carreira, né, e aí, sempre praticando no meio dessa carreira, né, praticando animação. Né? Há bastante aí tempo. A gente tem o cinema regionalista, né, que de temas históricos, caso do Anéis de las Missões e do Lua de Outubro, que também é uma tendência forte aqui no Rio Grande do Sul, né, esses filmes históricos, né. A gente tem um momento de eclosão do cinema das mulheres, né? Então a gente tem o filme da Ana Luísa Azevedo, Ventre Livre, e tem o Bola de Fogo, um filme da Marta Biavasque, 2 médias-metragens, o da Ana é um filme de ficção, é um documentário, e o da Marta Biavasque é uma ficção, né? Então, hoje o cinema das mulheres também está muito forte, mas naquele momento é que isso começa efetivamente a se concretizar, né? E a gente tem aí o filme do Perin, que é um curta muito curioso. O Perin nunca mais dirigiu assim, coisas para cinema, né? Fez carreira na televisão, mas ele faz um filme muito bacana sobre uma travesti que tenta fugir para Paris, viver em Paris, e acaba sendo impedida de entrar na França. O filme é protagonizado pela Rebecca MacDonald, que é uma mulher trans, já falecida, infelizmente, e, ao que se sabe, é o primeiro filme brasileiro protagonizado por uma atriz trans. Bom, então tudo isso aí na mostra, a retomada do cinema gaúcho
A partir de hoje, quem está assistindo agora nas 6 horas da tarde ainda consegue assistir a sessão comentada que começa às 7h15 ali na Cinemateca Capitólio e vai até o dia 13 de maio. Marcos? Entrada franca, tudo importante dizer, né? Então é um convite para todo mundo. E também mais informações lá no www.capitolio.org.br. Marcos, obrigado pela tua presença aí. Obrigado. Até a próxima aí. A gente faz um rápido intervalo. Em seguidinha, a gente volta para conversar com a Manuela Falcão sobre o espetáculo As Princesas e o Príncipe Encantado. E também, claro, tem mais música com o Neto Fagundes. Um instante só, a gente já está voltando. Estação Cultura está de volta agora para falar sobre o musical As Princesas e o Príncipe Encantado. Esse espetáculo infanto-juvenil transporta para os dias atuais situações que fazem parte dos clássicos da literatura infantil. Eu converso agora com a Manuela Falcão, diretora e também dramaturga de As Princesas e o Príncipe Encantado, que tem sua primeira temporada aqui em Porto Alegre, né, na quinta-feira, no Teatro Bruno Kiefer, na Casa de Cultura Mário Quintana, chegando a Porto Alegre. Já houve um certo teste com outro elenco, né? Mas é a primeira vez aqui em Porto Alegre, né, Manuela? É sim, boa tarde a todos. Estamos estreando agora em Porto Alegre, é o meu primeiro espetáculo como diretora também, então para mim é tudo muito importante, é um momento bem especial, é a realização de um sonho também, trabalhar com um público infanto-juvenil. Essa ideia já vem de muito tempo, eu iniciei o projeto, vai fechar agora um ano. No ano passado eu comecei a assistir alguns filmes e desenhos, né? Foi dali que eu peguei a inspiração de um desenho que se chama Encantado. Então, eu trouxe ali a ideia, a narrativa desse desenho. E eu e meu irmão, que é escritor, Duda Falcão, nós trocamos umas ideias e fizemos uma adaptação para o teatro, né? Trouxemos essa adaptação com uma pegada um pouco diferente. Então, assim, temos a Cinderela. A Cinderela, ela foi acometida agora na pandemia, né? Pela situação que todos nós vivemos de insegurança, de uma certa ansiedade, baixa autoestima. Então, isso ela traz um pouco ali, isso tudo influencia para que ela conquiste o príncipe, o tão sonhado marido, futuro marido, né? Então, eu tenho três personagens. Inclusive, essa relação, né? Agora você falou em príncipe também, já vou me atropelar para ir para a questão assim, desse deslocamento dessa ideia patriarcal de construção de família também. Esse príncipe está lá, mas está em outras situações também. E até esse almejado ou não para essas princesas, né? Perfeito, Grilo. Esse é um outro ponto que a gente está trazendo no texto e na peça, para que a gente traga para as crianças, para os adolescentes e para a própria família, né? Essa oportunidade para a gente repensar essa estrutura patriarcal, né? De que há anos atrás, nós mulheres éramos criadas para sermos mulheres do lar, para casar, para procriar, né? Hoje, a gente está num processo evolutivo, ainda lento, mas já com algumas respostas positivas, né? Eu já venho de uma geração que não fui educada desta forma, e penso que é importante a gente passar para as outras gerações esse pensamento e essa possibilidade de a gente ter a decisão por aquilo que a gente quer, né? Por aquilo que a gente quer ser, por aquilo que a gente quer conquistar. Então, quebrando esses estereótipos que a gente tem, é muito formados, né, pela nossa sociedade. E reforçado principalmente por essas histórias, né, que são contadas de e contos, recontadas. Né, que a gente traz de geração, vai passando de geração para geração. Então, assim, as princesas são lindas, né? E as princesas, elas trazem esse estereótipo de que aquela beleza ali é a beleza certa, né? E isso não existe. O que existe é a beleza que vem de dentro da gente, de quem a gente é. Inclusive, de verdade, essas personagens, né? Os atores e atrizes que dão vida a esses personagens também estão quebrando os estereótipos, né? Inclusive nas Sim. próprias princesas. Né? Sim. Esse foi um assunto também que eu tratei com a minha família e com meu irmão, né? Que nesse momento de escrever e de fazer essa releitura, pensar em que formato a gente poderia estar trazendo isso para quem está vendo e assistindo o espetáculo. Então, o rei do espetáculo é representado por um ator negro, né?
O que é muito, o que faz também a diferença ali é que o filho dele é o príncipe, que é um rapaz branco de olhos azuis. Então, a gente traz já a diversidade da família, né? Que hoje a gente vê cada vez mais e é preciso que a gente tenha isso como algo natural, como algo de formação natural mesmo, como se faz parte desse processo. Quanto mais a gente reproduz, traz isso em vários formatos e apresenta, seja em peças de teatro, seja através do cinema, a gente começa a dar mais naturalidade para isso, a gente começa a transformar as coisas. Manuela, eu vou passar aqui o serviço, ó, As Princesas e o Príncipe Encantado, de quinta a domingo, de 5 a 8 de maio, no Teatro Bruno Kiefer, na Casa de Cultura. Mari Quintana, tem uma diferença de horário, quais são os dias? Isso, quinta e sexta, né? Estreamos agora na quinta-feira às 16 horas, quinta e sexta às 16 horas, sábado e domingo às 17 horas. Manuela, obrigado pela tua presença aí, parabéns, boa sorte aí nessa estreia aqui em Porto Alegre também, que já foi sucesso lá em Torres, né? Mais uma boa sorte para vocês aqui também, certo? Obrigada, Gri. Até. Bom, a gente vai agora com um pouquinho mais de música do Neto Fagundes, completando aí seus 40 anos de carreira, e logo em seguida eu converso com ele para falar sobre o show que ele faz nesse sábado, né, justamente para marcar essa data. Contigo, Neto. Fiz essa milonga pra hora do mate, pra hora da charla, pra hora do abate. Fiz essa milonga ao cair da tarde, pois o sol já não arde tanto no lombo. Se escuta um violeiro ou um milongueiro, um Darcy Fagundes, um Jaime Caetano. É hora do mate que junta os paisanos, que encilharam nuvens, mas seguem cantando. Janelas abertas num rancho rural, e o verso campeiro já foge pra estrada. Procissão sagrada dos rádios de pilha, reunindo a família pra um mate. Nas rédeas, parceiro, esporei o cavalo, e adentro dos ranchos nem cusco me late. Só erva da buena para o arremate, levanta o volume que é hora do mate. É hora do mate, é hora do mate, é hora do mate, levanta o volume, que é hora do mate. Neste sábado no Teatro São Pedro, Neto Fagundes relembra os momentos que fazem e fizeram parte dos 40 anos de carreira. Tem cenário e iluminação especiais, além de homenagens e muita música. Tem um mate também, tem a reunião dos amigos, da família. Como é que vai ser, Neto? Olha, cara, em primeiro lugar, prazer estar aqui mais uma vez, né, conversando contigo, trocando uma ideia e relembrando esses 40 anos de muita história, né, de muitas coisas boas, dos amigos que não ficaram na estrada, dos amigos que acompanham até hoje, todos eles mandando mensagens, que vão estar juntos lá, revivendo momentos muito bonitos da minha chegada a Porto Alegre. Eu sou alegretense e ali eu conto histórias, assim, eu conto, por exemplo, quando é que eu comecei a ser Neto Fagundes, por exemplo. Eu me chamo Euclides Fagundes Neto, nome do meu avô, nome do meu pai, até um dia que teve um show lá em Alegrete e um cara colocou assim no cartaz: hoje tem show gauchesco com Euclides Fagundes Filho, que é o meu pai, e Neto Fagundes. Daquele momento em diante eu olhei e digo: não, para aí, tá bonito isso aí. Ficou bom isso aí. E eu sempre fui Neto, não, nunca ninguém me chamou de Euclides, mas me chamaram sempre de Neto, na minha família, meus amigos e tal. E a partir dali, então, essas histórias que eu venho trazendo desse início de trajetória, essa música Guri que eu cantei na abertura aqui, é também uma música histórica, assim, né? De estar junto com o César Passarinho, negão cantorzaço, assim, da história da música do Rio Grande do Sul, meu amigo, meu companheiraço. E de lá pra cá, sempre... vendo que a parceria era o fundamental nisso. E isso está reunido nesses 40 anos de história, que tem um cenário espetacular do meu primo Álvaro Vilaverde, que é um talento assim, já do teatro, de outras coisas, mas em música eu não sei se ele já tinha feito alguma vez o cenário, com o Maurício na luz, um monte de gente boa, Celito vai estar fazendo som. E uma banda comandada pelo meu irmão, pelo Paulinho Fagundes, de violão e da guitarra, fez os arranjos, fez a criação musical de tudo isso, e convidados para lá de especiais, assim, o Tuti na percussão, junto com o Rafa Marques, mais a presença com o Luiz Mauro Filho, vai estar conosco também de piano, Paulinho de guitarra elétrica e violão, o Miguel Terreira, de contrabaixo acústico
e elétrico, e também o Matheus Kleber, que vai estar fazendo o acordeon. Então, uma noite com surpresas também, nós temos uma homenagem muito especial. Eu vou chamar para o palco a minha dupla preferida desde o início, meu pai, o Bagre Fagundes e o Ernesto Fagundes, que a gente estava no original do Canto Alegretense, só os três. E a gente se chamava ainda Grupo Inhanduí. O Inhanduí, que é o Rio das Avestruzes, lá do interior do Alegrete, é onde vem o berço da família. Então, um pouco de história, alguma coisa do Nego Velho também sendo contado, porque causos sempre tem que ter durante um espetáculo. Principalmente os causos, né? Principalmente os causos. Então, é uma noite que eu estou muito feliz já, a gente está com a casa quase cheia e é o Teatro São Pedro, né? O primeiro lugar que eu visitei quando eu cheguei do interior a Porto Alegre, nem foi para me apresentar, assim, foi para conhecer aquele lugar. É um lugar mágico, assim, sempre foi para mim. Então, ali a gente gravou o DVD dos Fagundes. E tem essa coisa, né, com o teatro, né? Tu sempre primou para essa história de levar a música tradicional também para espaços que não são os mais contemplados, inclusive para esse tipo de sonoridade, né? Tu tá lá fazendo também a questão das parcerias também. Há muito tempo, quando tu nomeou a banda, pô, tem gente de todos os lados, gente de várias gerações. Sempre teve esse trânsito, né? Sempre gostei disso. Eu acho que a nossa música tem um lugar certo, né? Ela tem o lugar do centro de tradições, dos rodeios, das festas, dos festivais. Mas eu pensava assim, por que ele não está em outros lugares, como nos teatros? E eu, graças a Deus, consegui, olhando agora, revendo esses 40 anos que eu fiz, todos os teatros da cidade de Porto Alegre. Todos eles, assim. Não tem nenhum grande teatro que eu não tenha me apresentado lá. Então, eu acho que isso é também uma prestação de serviço para que as pessoas também se informem. Assim como a música erudita, a gente fez muita coisa. Fizemos agora há pouco com a Orquestra Jovem, lá em Santa Maria, uma gurizada tocando maravilhosamente. O Recanto Maestro, um lugar incrível, né? Com o Maestro Cunha lá também, comandando a gurizada, um trabalho com o Carrara, um monte de gente especial, assim. Eu acho que esse foi sempre o meu papel, de ser aquilo que eu realmente sou, que é um integrador. Eu gosto de tudo isso. Quando eu cheguei em Porto Alegre, conheci figuras como Nery Caveira, no Carnaval de Porto Alegre. Né, Nery Caveira comandando a Imperadores, né, me levou para dentro da Imperadores. Mestre de bateria, para quem não sabe, mestre de bateria mestre, dos Imperadores do samba. Mestre, nota 10 de bateria. Quando eu vejo agora o pessoal de boca abertos com o Carnaval do Rio de Janeiro, com paradas, eu sempre me lembro, o Nery fez essa parada em Porto Alegre, da escola toda parar, continuar cantando, voltar. Então, dali eu conheço o Giba Giba, por exemplo, fomos para os festivais, ganhamos dois festivais importantes, a Moenda, ele tocou uma música que era da minha autoria, e eu cantei a música dele lá no Musicanto, o maior festival do Rio Grande do Sul, e nós vencemos com Beirando o Rio, que foi a música em homenagem a Porto Alegre, com o Giba Giba e o Celso Ferreira, dois parceiros maravilhosos, com um timaço de artistas do palco, Edson Júnior, saudoso Edson Júnior, né, um cara que nos deixou precocemente, um baixista incrível. Assim. Então, essas amizades assim, que a música me deu, é que eu vou procurar retribuir nessa noite do dia 7 no Teatro São Pedro. É uma noite de celebração, né? Tem até um flerte com o rock também, né? Aproximação com tudo. Nós começamos o rock de galpão aqui em Porto Alegre. Por sinal, o meu pai é que deu o nome de rock de galpão, junto com a gurizada do Estado das Coisas. A gente começou por isso também, né? Para ir conversar com uma galera diferente, assim. Um pessoal que ouvia outras músicas e dizia: ah, não imaginei que eu fosse gostar de música regionalista e tal. Eu digo, mas essa é a nossa música, cara. Isso já vem dos Almôndegas lá de tanto tempo, depois do Saracura com o Mário Barbará. Ou seja, esses encontros são fundamentais. E hoje eu vejo que, mantendo toda essa bagagem com a minha família, com meu pai, com os meus tios, com meus irmãos, principalmente assim, o lado da família da minha mãe, que vai ser muito exaltado nesse espetáculo, porque ele parte desde o início, né? E uma das músicas que eu vou apresentar é a música que eu cantei pela primeira vez num festival, e essa música é de um primo meu, que mora lá em Brasília, e que eu trago porque ela é a abertura de tudo, é pensar nisso. Eu conto a história quando eu vi o meu pai cantando a primeira vez e me emocionei, assim, eu disse, pô, mas é bonito o cara ser cantor, né? Porque na época não era tão glamuroso, assim, tu dizer que ia ser artista, a família ficava meio assim, né? Tá, mas e aí, mas não vamos estudar, não vamos fazer alguma coisa? Aí eu vim para fazer faculdade em Porto Alegre, né? Acabei fazendo faculdade em Canoas de Direito, mas, ao mesmo tempo, isso sempre teve comigo. A arte, como essa música aí que nós tocamos lá em 83, vencemos a Califórnia aí com o César Passarinho, eu, o Borghettinho e o Passarinho. É uma emoção, né, poder estar aí refazendo esses momentos, olhando e ver que a trajetória foi coerente, foi bacana. Bonito, e tá bacana e tá bonito. E vai ser bem bacana esse show, como o Neto falou também. Tem um cenário especial, tem uma iluminação especial. O cenário traça aí, tem o tronco dessa família, desse lado do Neto também, da família da mãe. Então tem bastante coisa para o pessoal observar por lá. O show que acontece neste sábado, a partir das 21 horas ali, nesse
templo da cultura gaúcha e da cultura porto-alegrense, que é o Teatro São Pedro. Neto, mais uma vez, satisfação tê-lo por aqui, cara. Parabéns pelos seus 40 anos de trajetória aí. Bacana. E vamos encerrar com mais uma canção, por favor, hein? É, falando dessas integrações aí, né? O regional brasileiro, que eu digo que ele é para tu, né? Como a gente fala aqui, mas é para você lá no norte, quando a gente anda pelo Brasil todo, a gente faz as misturas. Então, véspera do Dia das Mães, todo mundo no Teatro São Pedro aí. É. Da mão, guria que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Bate a palma da mão, guria que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Tem pra o sanfoneiro, gaiteiro e muito mais, pro santo casamenteiro, lá do Porto dos Casais. Mas é que tem pra usar bombeiro, bandeirista e quem quiser, vai dançar mulher rendeira, prenda minha e outra que vier. Bate a palma da mão, dia que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Chula se bate com o pé, maracatu com a mão, e o frevo levanta o braço pra cena, pra um vaneirão. Calango se dança manco, peço um som que me carregue, tem chamamé no dobrado, milonga no samba reggae. Então diga aí, bate a palma na mão, guria que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Bate a palma da mão, guria que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Bate a palma da mão. Da mão, guria que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Bate a palma da mão, guria que eu quero ver, o regional brasileiro tem pra tu, tem pra você. Tem pra o sanfoneiro, gaiteiro e muito mais, pro santo casamenteiro, lá do Porto dos Casais. Mas é que tem pra usar bombeiro, bandeirista e quem quiser, vai dançar mulher rendeira, prenda minha e